Estamos aqui na grande loja maçônica do estado do Maranhão. Vamos conversar com o grão-mestre adjunto Evaristo Lima. Ele vai falar desse grande evento que está acontecendo hoje aqui na loja, grande loja maçônica do Maranhão, que é a investidura de 20 novos irmãos ao grau 33. 33. Bom, a importância dessa investidura para a maçonaria, grão-mestre adjunto Evaristo. Olha, essa investidura, ela é o coroamento de todos os ensinamentos da nossa doutrina da maçonaria como tudo. A maçonaria universal, ela tem vários ritos. O nosso rito é o rito escocês antigo e aceito. Então, esse rito, ele é composto de 33 graus, sendo três simbólicos, que são governados pela grão-mestres e o alto corpo da grande loja, e os 30 graus restantes, ou seja, do grau 4 ao grau 33, é de domínio do Supremo Conselho do Rito Escocês Antigo e Aceito, que é dirigido pelo soberano Grande Comendador. Essa festa, ela é uma festa que não acontece todo dia, porque é como se fosse a formatura final desses cursos, porque cada grau corresponde a um curso, ou seja, grau 1, 2, 3 e assim até o 33. Então, ela se reveste de uma significação muito grande, porque esses novos inspetores gerais da ordem, que são os novos investidos no grau 33, eles vão ajudar a disseminar esse rito. Esse rito, como eu disse, ele é formado por vários graus, ou seja, 33 graus. Então, quando o maçom chega no grau 33, ele está completo, ele está apto a ser o inspetor geral da ordem, que é a maçonaria. Então, tem uma importância enorme, tanto para a grande loja maçônica do estado do Maranhão, como para a maçonaria brasileira e a maçonaria universal. Bom, e a atribuição do grão-mestre adjunto? Qual o trabalho do grão-mestre, a missão do grão-mestre dentro da loja maçônica? Olha, a loja maçônica, ela tem várias lojas. Por exemplo, a grande loja maçônica do estado do Maranhão tem 56 lojas. Então, grão-mestre adjunto, ele é um auxiliar direto, ou seja, ele é a segunda pessoa na hierarquia, na administração da grande loja maçônica do estado do Maranhão. Então, ele é exatamente aquela pessoa que vai ajudar ao grão-mestre geral, que recebe o nome de Sereníssimo Grão-Mestre. Então, ele fica fazendo elo entre o alto corpo da grande loja, que é formado pelo grão-mestre, o grão-mestre adjunto, o primeiro grande vigilante, o segundo grande vigilante, os delegados, o delegado geral e os secretários. Então ele faz o elo entre o alto corpo e o nosso sereníssimo grão-mestre. Além de que, também, ele tem que fazer esse elo com as lojas. As lojas, elas são como que filiais da grande loja. Então, a harmonia de todo esse conjunto depende muito do trabalho, tanto do sereníssimo grão-mestre como do grão-mestre adjunto. Conversamos então com o grão-mestre adjunto da loja maçônica do estado do Maranhão, da grande loja maçônica do estado do Maranhão, Antônio Evaristo Lima. Direto de São Luís do Maranhão para o SJ Notícias, informou Estênio Dion.